Está aberto o período de adesão para que instituições públicas e gratuitas de ensino superior participem do Sistema de Seleção Unificada, o SISU. O período para aderir ao programa vai até o dia 28 de novembro. É por meio do SISU que os candidatos que fizeram o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, se inscrevem nas instituições vinculadas ao sistema. Ou seja, não é preciso fazer o vestibular de cada universidade, apenas participar do SISU para preencher uma das vagas, podendo fazer até duas opções de curso. Para mais informações sobre o programa, acesse sisu.mec.gov.br. De Brasília, Isabela Azevedo.